meu povo galerístico! Estamos chegando. Esse é um teste que nós estamos fazendo com esse vídeo. Esse daqui é o diário de bordo do Dr. Gore. Oh, não! Ano Estelar 2020. Estelar não. Ano do Ovo Estrelado 2020. Hoje é dia 8 de abril de 2020. Esse é o primeiro vídeo que estamos gravando. Esse vídeo exclusivamente no nosso blog. Ok, ok, ok. Então se você está aqui no blog, você não vai ver esse vídeo no canal do Dr. Gore. Se você não sabe, não conhece o canal do Dr. Gore, visite o canal do Gore. Visite, vai lá no canal do Gore. Vê uns vídeos lá, não pedimos você se inscrever. Se gostar, você se inscreve. Mas se não gostar, você só vê os vídeos e depois pode queimar o chão. Ok, ok, ok. Agora se você gostar e se inscrever, você compartilha com a galera que vai coisar do seu canal. Talvez esse primeiro vídeo eu faça um teste, né? Eu coloque ele também no YouTube, até pra avisar o pessoal que eu vou ter esse esquema aqui. Não, não vou fazer não. Eu vou pôr um vídeo lá e falando o que eu tô fazendo aqui, já era. E esse vídeo você só vê aqui no canal do Gore. Aqui no blog do Dr. Gore. www.drgore.com.br. Conseguimos um domínio! Nós conseguimos um domínio! Oh. Ainda para dominar o planeta vai demorar muito tempo, mas enfim. Diário de bordo do Dr. Gore, vídeo número 1. Ano estrelado, ano do ovo estrelado 2020. O tema de hoje é, você prefere casa ou apartamento? Se alguém neste universo imenso vier aqui ver esse vídeo, eu acho que ninguém vai coisar, mas tudo bem. Vamos fazer de conta que alguém vai vir aqui e vai ver esse vídeo, né? Pelo amor de Deus, se não, pelo menos uma pessoa, nem que eu tiver que pedir pra minha filha, falar, filha, entre lá no blog do papai e tem um vídeo lá, comenta, só pra não ficar careca, porque tudo que eu faço, que eu peço, ninguém vai, mas a partir de agora o pessoal vai. Que nem você vai lá visitar o canal do Gore pra conhecer os vídeos que eu tenho lá. Casa ou apartamento? Eu, como sempre morei em casa, já estive em apartamento por algumas vezes, mas sempre morei em casa. Já morei também no campo, na roça, mas atualmente moramos na cidade. E eu fiquei me pensando, porque eu vi essa pergunta no Twitter. Perguntaram, vocês preferem casa ou apartamento? Até respondi a resposta que eu vou dar pra vocês aqui agora. Ninguém merece viver sem quintal. Ninguém merece viver sem quintal, ninguém merece viver sem quintal, gente. Então a gente precisa de um quintal pra ter uns cachorros, até aqueles mais avacalhados, você tá... Ai, você levanta que aí no banheiro, tem alguém no banheiro, você vai lá no quintal lá... Faz aquele ninguém me ama de noite, né, você... Pô, aí a mulher tá lá no banheiro dando um cagão, você precisando mijar, não dá, não tem nenhuma garrafinha, você vai lá no quintal, lá no meião... Depois você, de manhã, você liga a mangueira, joga uma água ali pra não ficar o fedor, e já era. No apartamento não tem jeito, não dá. E no apartamento também, dependendo do apartamento, você não pode ter um cachorro, você não pode ter um gato, você não pode ter uma galinha. Eu não tenho galinha, pouca gente tem galinha hoje em dia, mas quem quer ter uma galinha não pode ter uma galinha. Mas até tem uma galinha, porque tem gente que é louco, tem gente que tem problema, mas a galinha vai fazer uns negócios, não vai saber usar o vaso direito, a galinha vai dar uns trabalhos, vai dar uns problemas. Vai que de madrugada, 6 da manhã, a galinha... Não vai dar certo, essa galinha vai dar trabalho pra você. Então, eu gostaria, essa é a minha opinião, ninguém merece viver sem quintal, né? Agora você, talvez, já morou em casa e agora mora em apartamento, por livre e espontânea vontade. E se morar em casa ou apartamento, tanto faz. Agora tem gente que só quer morar em apartamento, não consegue viver numa casa. Tem gente que pensa como eu, que ninguém merece viver sem quintal. E eu gostaria que você deixasse nos comentários dessa postagem o que você acha, casa ou apartamento? Obrigado pela sua presença no primeiro diário de bordo do Dr. Gore, ano do Ovo Estrelado 2020, dia 8 de abril. Obrigado. E até o próximo diário de bordo, da próxima quarta-feira. Ok, ok, ok. A partir do segundo diário de bordo, o vídeo vai sair de manhãzinha, tá? 8 horas da manhã você pode vir aqui no blog, já vai estar aqui. Ok? Fui!